Escritores escrevem. Então, escreva, otário, escreva. Pai, parece que eu tô com frio no rosto, né? Visual novo aí, mas o objetivo ainda é o mesmo. Segunda dica para quem quer ser escritor: escreva. Escritores escrevem. Então você tem que escrever. Se você não tem a menor ideia sobre o que você quer escrever, provavelmente você está no lugar errado. Você provavelmente não é escritor. E nem vai ser. Então, se você não tem nenhuma ideia, não sabe sequer o que você quer escrever, dificilmente você vai ser escritor. Então, procura outra coisa aí que vai ter sucesso. Tá, mas sei lá, não tem nenhuma ideia, mas mesmo assim eu quero ser escritor. Tá ok. Então, a dica que eu te dou é o seguinte: pega um conto que você já conhece e tenta transformar ele em seu conto, ou faz uma paródia, uma paráfrase desse conto. O Neil Gaiman uma vez fez um conto inspirado na Branca de Neve que eu achei simplesmente genial. Então, pega um conto já famoso, uma história conhecida e muda um pouco essa história. O que que poderia mudar nessa história que você acha que ficaria legal? Faz isso que talvez vocês vão outras ideias surgirão na sua cabeça. Mas escreva, escreva, escreva. E vamos supor que você tem várias ideias e você vai pensar: "Ah, qual ideia que eu vou usar?", né? Qual ideia que eu vou usar? Já fiz algumas aulas sobre escrita, já li sobre escrita. Tem uma coisa que o pessoal da Vivendo de Inventar fala que eu fico com raiva, que é: sua história tem que ser arrebatadora. Sua história tem que ser foda. Cara, como se todo escritor tivesse lá um monte de histórias fodas na cabeça e pensasse: "Ah, vou pegar essa meia boca aqui para eu tentar". Não, a gente acha que nossa história é boa. A gente sempre acha que nossa história é foda. Mas às vezes não é. Como que eu vou saber se a história é arrebatadora? Não tem jeito. Não tem jeito você saber até você escrever. Então, escreva a história que você quer escrever. Uma das grandes vantagens de ser um escritor totalmente desconhecido é que você não tem pressão nenhuma. Ninguém espera nada de você. Então escreva qualquer coisa, escreva o que você quer. Escreva aquela história que você quer que saia no papel. E aí você vai ver se aquilo lá é bom ou não. Ó, e não venha me falar que você tem uma história inteirinha montada na sua cabeça. Ah, eu tenho um livro escritinho na minha cabeça aqui. É só eu colocar ele no papel. Tá errado, você não tem, porque quando você começar a escrever, você vai ver um monte de problemas da sua história, você vai ver um monte de dificuldades. Então, escreva. Você só tem uma história depois que ela está escrita. História na cabeça e nada é a mesma coisa, certo? Então, escreva, coloque essa ideia no papel e veja se ela funciona. Somente colocando ela no papel, no computador, whatever, você vai perceber que ela funciona ou não. Então, escreva. E uma dica que eu dou é: comece escrevendo contos. Se você nunca escreveu nada, escreva contos. Escreva contos pequenos que são muito mais fáceis de ser escritos. E vai aumentando o tamanho desses contos até você chegar num romance. Então, primeiro começa a escrever contos e vai aumentando o tamanho dessas histórias. E o pessoal vai achar estranho: "Ah, mas eu tenho que começar a escrever antes de ler sobre escrita? O ideal não seria eu estudar sobre escrita primeiro para depois escrever?" Não é. Porque primeiro você tem que ver se você gosta disso. Vamos supor que você começa lá e você estudou. Vamos supor que você estudou lá 300 horas sobre escrita, leu um monte de livros especializados, viu um monte de aulas, e quando você começa a escrever, você vê que não é aquilo que você queria fazer. Você jogou tempo fora. Então, tenta escrever primeiro. Escreve contos, vai aumentando o tamanho desses contos e vê como é que fica. Espero que você tenha gostado do vídeo, certo? Não esquece, se quer saber o que eu acho da sua história, vai lá no Wattpad, deixa um comentário em algum dos meus livros que estão lá, que eu vou tentar comentar o seu também, certinho? Um abraço, tudo de bom para vocês.